Olá galera, meu nome é Isabel e esse é o nosso baile virtual. Hoje nós vamos colocar o nosso passinho com música, o último passinho que eu ensinei. E como eu tinha falado no outro vídeo, no outro passinho, charme, música de baile charme. Vamos lá. Gostou? Curte, compartilhe, se inscreve no meu canal, ative as notificações.